Llegó la hora, es ya la hora. ¿De qué? De aprender español. La pronuncia de la letra L. Eu tô assim agora inventando música. Oi, Letícia, bem-vinda. Bem-vinda a essa live de hoje, em que eu vou ensinar o som da letra L em espanhol, tá? Não sei se você tá sabendo, Letícia, mas todos os dias eu tô vindo aqui às 9 horas ensinar o som de uma letra em espanhol, a pronúncia das letras em espanhol. E nós estamos aqui na letra L. Oi, Denilson, bem-vindo, bem-vindo. Vou colocar aqui no comentário: aprenda o som da letra L. É o que nós iremos aprender hoje. É o que eu irei ensinar, o que vocês irão praticar. Quem quiser aprender espanhol já começa aí, ó, dando um passo aí na letra L, aprendendo o som da letra L em espanhol. Certo? Então, enquanto a galerinha chega, buenos dias, vamos praticar um pouquinho o ouvido. Buenos dias, como están todos? Sí. ¿Cómo han pasado la noche? ¿Cómo van? Espero que bien, espero que ya desayunaron, que ya estén despiertos, o si no, si están todavía en la cama, tranquilos, no pasa nada. Lo importante es que estén aquí y que vengan a aprender el sonido de la letra L en espanhol, porque o som da letra L é o seguinte, é um diferencial no espanhol. É o que diferencia uma pessoa que sabe falar bem o espanhol e o que não sabe falar bem. Porque se você não falar o som da letra L de forma adequada, teu espanhol vai ficar, meu filho, horrível, horrível. E eu não tô falando do som do L com, por exemplo, lá, lé, li, ló, lu. Não. É quando o L vem no final. Por exemplo, a palavra papel. No português a gente né? Oi, Rúbila, bem-vinda, carinho. Vamos aprender hoje o som da letra L, que, como eu disse ontem, faz toda a diferença na hora da gente falar o espanhol. Mas eu não estou falando da letra L formando as sílabas lá, lê, li, lo, lu, que isso é tranquilo para nós, né? Brasileiros. Mas eu estou falando do som da letra L quando o L está no final, formando a sílaba al, el, il, ol, ul. Percebeu o movimento da língua? Se não percebeu, olha, percebe aí, presta atenção. Al, el, il, ol, ul. Certo? Buenos días. Muy bien. Está perfecta tua escrita. Perfecta. Então, gente, eu já falei para vocês que uma vogal é o som vindo daqui de dentro e saindo, né? Al, a, e, i, o, u. E aí, a consoante não, é o obstáculo desse som. Entendeu? É o obstáculo desse som. E aí, o L, quando ele tá no final, ele não tem vogal, né? Então, vai ficar aqui no... Esse é o som do L quando ele está no final. Tá? E vai ficar assim. Bora praticar aqui. Deu uma coceirinha aqui. Pode ser que dê coceira aí também. Porque a gente tá brincando com regiões da nossa boca que a gente não tinha essa prática, sabe? Pode dar
pode dar dor muscular aqui nos exercícios que vocês estiverem fazendo. Pode dar coceira, pode cansar mesmo. É normal, porque é exercício físico mesmo. E aí acaba que a gente tem umas sensações físicas aí que a gente não tá acostumado. E ainda tô coçando. Alguém aí já praticando esses dias aí sentiu uma coceirinha na língua ou uma cosquinha pela boca? Comenta aí. Então, é o seguinte. A gente praticou as sílabas. Bora lá. Vocês comigo, então. Al. Lembra de não sair, não descer a língua. Ale. Ale. Não, isso não fica legal. É al. El. Il. Ol. Olha aí. Ul. Acontece sempre. Acontece mesmo. E olha que eu já falo espanhol desde 2013. Então, que eu comecei a aprender espanhol e até hoje acontece. Oi, Dulce! Vem aprender o som da letra L comigo agora aqui, em espanhol. Bora praticar com as palavras agora. Vocês já praticaram as sílabas? Al, el, il, ol, ul. É esse som aqui que parece um mugido, né? Que é o som da letra L. Bora lá. Primeiro praticar a sílaba al com a palavra alto. E aí? Alto. Alto. Lembrando que o O no final não vai ser alto, como no português. É alto. Alto. É o movimento aí que a gente faz com a língua. Alto. Alto. Percebeu aí como é que é o movimento? Al. Aí, ó, para o som. Al. Porque se você for continuar soltando o som, vai ficar alto. Não dá, né? Então tem que ser alto. Entendeu? Tá dando aí para fazer a palavra alto? Espero que sim. Que a gente vai para a próxima palavra. A próxima palavra é sal. Sal. Sal é mais fácil porque não tem sílaba depois, então termina aqui. Sal. Sal. ¿Te gusta la sal? A mí no me gusta la sal. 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 Bien. Bora para a próxima palavra. A próxima palavra é hotel. Hotel. Percebeu? Hotel. Hotel. E lembra que a gente estudou, foi ontem, antes de ontem, o som da letra H, que não tem som. Então, essa palavra não tem som. Vou colocar aqui para vocês. Aqui. Hotel. Se escreve da mesma forma. Hotel. E a outra. Papel. Papel. Também se escreve da mesma forma. Lembra que no português a gente fala papel? Papel. Então, no espanhol a gente fala papel, porque é o som da letra L. Nunca vai ser som de U. Nunca. Nunquinha. Nunquinha, quinha. Nunca. Deu pra entender? Deu pra entender? Digam aí se deu pra entender que nunca vai ser som de I. Entendeu? Legal que não tem exceção. É nunca mesmo. Então vai lá. Papel. Nunca vai ter som de U. Papel. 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 Próxima palavra. Vamos terminar com a sílaba il. Com a palavra mil. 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 E isso, um número. 1000.
Mil. Estão dando certo aí? Mil. Outra palavra, útil. Essa palavra não devia estar aqui, porque a gente não treinou a palavra ti, a sílaba ti. Mil. Mil. Próxima palavra. Sim. Próxima palavra. Espanhol. Espanhol. Lembra que a gente já treinou o som da letra A antes do N, que sempre vai ser spa. Espanhol. Espanhol. A gente ainda não treinou o som da letra O, mas não teve como escapar aqui, né? Para poder treinar o L com o O. Ol. Ol. O O sempre vai ser fechado. E é outra coisa que é sempre, sabe? Assim como o E sempre vai ser fechado, o O sempre vai ser fechado. Por isso eu não falo espanhol, como no português. Eu falo espanhol. Espanhol. Ol. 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 Laila entrou agora, né, vendo essa arrumação aqui. É porque eu tô ensinando o som da letra L em espanhol, que é dessa forma. Ol. Espanhol. Espanhol. Pelo menos a palavra espanhol tem que falar bem bonito. E amor, a bebê está llorando. Estaba durmiendo, ahora está llorando. Sim, espanhol. Espanhol. Agora vamos com a sílaba ul. Ul. Último. Melhor, bora com a palavra dulce. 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 O que a gente faz para reproduzir o som da letra L quando está no meio da sílaba? A gente tem que parar o som, que é o som da vogal, né? A, E, I, O. A gente pausa, muda a configuração da boca e é aí que a gente volta a fazer o som. Dulce. Entendeu? Dulce. Dulce. É assim mesmo, a gente começa fazendo devagar, bem devagar, para poder pegar a sequência dos movimentos, senão a gente se embanana todo. E aí a gente vai e acelera aos poucos. Dulce. Dulce. Dulce, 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 dulce. Depois a gente fica craque na pronúncia. Dulce. Eu quero um dulce. Eu quero um dulce. Um dulce, por favor. ¿Te gusta dulce? É só praticar que você chega lá. Próxima palavra. Pulga. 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 E aí, tá saindo legal as palavras? Tá dando para sair, para aprender? E eu esqueci de escrever a maioria. Me gusta dulce. A mí también, principalmente chocolate. Me encanta chocolate, pero no puedo comer mucho. Bem-vindo, Felipe! E aí, amigo? Quanto tempo? Felipe San, meu colega de classe. Olha, estou aqui todo dia praticando pronúncia do espanhol. Tá? Então, vem aprender todos os dias a pronúncia do espanhol. Se você quiser aprender o espanhol, começa pela pronúncia.
E aqui, ó, estamos na letra L. Hoje praticando o som da letra L em espanhol, que é a cereja do bolo na nossa pronúncia, sabe? Bora lá, praticar todas as palavras? Bom dia! Por onde você anda, Felipe? Por onde estás? Tá em qual estado? Bora praticar aqui as palavras alto, sal. Olha, tá em Curitiba, arrasou. Adoro, tenho muitos amigos aí em Curitiba já, olha. Tu foi quando por aí? Alto, sal, hotel, papel, mil, espanhol, dulce, dulce, pulga, pulga. Gente, é essa pausa que existe entre as sílabas quando a sílaba tá no meio que é essa beleza, sabe? Ó, dulce, dulce, dulce. Porque existe o som do L, entendeu? E o L precisa existir aí nesse meio. Oi, Kellen, bienvenida, mi amor. Hace mucho tiempo que no hablamos, ¿no? Precisamos hablar. Sigue con tu mismo número de teléfono que puedo llamarte para saber cómo está su vida. Você sabe que estou aqui em Pará? Desculpa, pessoal, porque ela também fala espanhol e a gente se empolga falando em espanhol, que a gente adora, né, Kellen? Praticar o espanhol sempre que pode, qualquer oportunidade. E hoje a gente está aqui aprendendo o som da letra L em espanhol. E aí eu tô falando aqui pra galerinha que o L, ele é um obstáculo do som. O som mesmo é quando o som vem lá do pulmão, assim, sabe? Isso é o som. As consoantes não são som, elas são obstáculos para esse som. Diferentes tipos de obstáculos. A gente tem o obstáculo P, P, o obstáculo B, B, tem o obstáculo S, que é o som do S, tem o obstáculo F, que é o som do F, entendeu? E tem o obstáculo do som do L, que é o L, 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 certo? Então é esse o som da letra L. Por exemplo, se eu falo a palavra pool. Ah, qué bueno. Sigo con el mismo número. Perfecto, vou llamarte. Se eu digo a palavra, por exemplo, pulga. Percebe o som da letra L aí? O L mesmo. Pulga. Seria diferente se eu falasse, por exemplo, pulga. Que reproduzisse o som, entendeu? Não ia ficar legal. E principalmente quando o L tá no final, a gente não transforma esse som em U, que nós brasileiros somos acostumados a transformar o som do L em U, e isso faz o quê? Ficar feio, né? Faz ficar ridículo, nosso espanhol. Então, vamos lá. No final, sal, hotel, papel. E olha aí, a gente já treinou o som da letra E, tá? Você que tá chegando agora e quiser praticar já os sons, vai lá na minha live que eu já postei do som da letra E e aprende esse som em espanhol para poder falar a palavra papel. Bem bonito. Papel. Espanhol. E por favor, bora aprender a palavra espanhol, viu? Espanhol. Yo hablo español. Yo hablo español. Bien?
Então foi isso, pessoal, nossa prática de hoje, o som da letra L. Continuem acompanhando aí, façam os comentários lá nas postagens que eu tô fazendo, que no final vai ter uma surpresa maravilhosa para quem estiver acompanhando desde o comecinho aí. Desde o comecinho não, para quem estiver aí firme com a gente, entendeu? Aprendendo espanhol, compartilha aí as minhas publicações sobre esse intensivo que tá rolando todo dia, para que mais pessoas saibam, né? Às vezes as pessoas têm vontade de aprender, têm tempo, mas não tem dinheiro. Tá aqui a oportunidade dessas lives diárias para aprender, para dar o primeiro passo na sua pronúncia, na sua fluência, no seu aprendizado de espanhol. Esse é o primeiro passo, é a pronúncia. E ao mesmo tempo, la escuta. Escutar bastante coisas em espanhol. Y yo hago siempre aquí porque yo no perco la oportunidad de estar hablando siempre en español con ustedes y con quien le gusta así como yo. Muchas gracias por estar aquí, por este día y buenos días a todos ustedes. Bom dia, pessoal, para todos vocês, viu? Até amanhã com a letra M em espanhol, a las 9 horas. Besitos!